Champions! Olha para aí! Campeões! Campeões! Nós somos campeões! We are the champions, my friend! Campeões! Campeões! Não ora de nada! You wanna go? Era assim que eu não te comanda. Olha, Paulinho! Dance, baby, dance! Campeões, campeões, nós somos campeões! Trinta e dois jogos sem perder, é? Nineteen years since the last time, 19. Well, look, fogo de artifício lá fora.